até a década de 50 era puramente vigário geral, na extensão da Baía de Guanabara até o limite com Pavuna. Após os anos 50, surgiu um outro loteamento, um segmento, que deu-se o nome de Jardim América. Mas as pessoas que moram fora do bairro têm medo. Você vai pegar um táxi lá embaixo para vir de Vigário Geral, o cara tem motorista que fica preocupado, tá com medo de vir a Vigário Geral. Com medo de. Mas não tem nada, não precisa ter medo, quer dizer, o Vigário Geral, de repente ele chega aqui, sai numa boa, se ele fizer o mesmo em Copacabana, está arriscado a ser molestado, né? Até no momento que vão procurar emprego, né? Ah, você mora onde? Né? Quando eles podem, eles falam assim, a gente diz que mora assim, Irajá, Vista Alegre, né? E acho engraçado quando eles falam, quando falam que mora em Jardim América, é perto da onde? Tem gente que não conhece. Caxias. Eles nunca falam, é perto de Vigário Geral. Porque o fato da chacina ter ocorrido em Vigário Geral marcou muito mesmo essa região. Tratando-se de vigário geral, porque o progresso, o bom da época já era lá embaixo, Praça 11, né? O centro. Vigário geral era um bairro retirado e a pessoa tinha que se pegar um trem lá embaixo e ficar uma hora e tanto dentro dele para chegar em vigário geral. Os moradores, todos amigos, eram. A maioria dos moradores de Vigário Geral, né, onde eu nasci, vamos dizer assim, eram portugueses e espanhóis. Tinha muito português aqui, muito espanhol. Brasileiro eram os descendentes. Olha, o pessoal fala em prainha, na verdade, eram os valões que tinha do lado do Rio Miriti. Tinha um valão do lado de lá, tinha outro valão do lado de cá. Só que a água, na época, ainda não era poluída, era uma água clarinha, era uma água limpa. E a garotada ia para lá tomar banho. Ali onde tem o Parque Proletário, antigamente eram só campos de futebol. Aquilo ali era um espaço administrado pela Marinha. E ali tinha ali aproximadamente uns 8 campos de futebol. E a gente ia para lá jogar pelada, não tinha problema nenhum, o perigo era só atravessar a linha do trem. Tinha que olhar com atenção para não levar não ser atropelado pelo trem. Não tinha cerco, né? Era uma valinha só que tinha,
Quer dizer, então tinha que ter cuidado no atravessar a linha do trem. Mas o resto, a gente ia pro lado de lá, jogar futebol. E tá suado, tá sujo, não precisa vir em casa tomar banho. Tomava banho lá naquele balão, que a água era limpa. Então o pessoal falava de prainha, aquela coisa, mas era um balão na realidade que tinha ali. O vizinho ia fazer uma casa, a gente juntava meia dúzia em volta dele e ia para lá, final de semana, sábado, quem podia ir sábado ajudava sábado, quem não podia ajudava no domingo. Eu mesmo participei de várias construções aqui no bairro, de casa de vizinhos, amigos, essas famílias que moravam aqui, portugueses, espanhóis, normalmente todos eles tinham uma hortinha no quintal. E tinha lá as coisinhas que podiam plantar, eles plantavam e colhiam e até, de repente, davam também, né? Ele tinha acesso, dava umas folhinhas de couro para uma, umas folhinhas de couro para outra, isso aí tinha. O bairro surgiu em 1910. Era uma fazenda dos Bulhões, Jorge Maciel, que, ao lotear o bairro, a parte que foi cortada pela malha ferroviária, a linha do trem, a parte que sofria o alagadiço pelas enchentes, a maré, né? A maré, porque a Baía de Guanabara jogava para o lado de Vigário Geral, então aquela área de maré, área pantanosa, não entrou no loteamento. Esta área ociosa, os sindicalistas da rede ferroviária fizeram um pedido para que houvesse permissão para a construção de uma vila para os ferroviários. E assim foi feito. Então foi construída residências para ferroviários. Como aquela área pantanosa era imensa, foram surgindo pessoas, a população de baixa renda, que passaram a ocupar como área de marinha. Então, como um direito, uma posse. Então, foram aterrando o pântano e construindo barracões, barracos de madeira. Quando surgia grandes cheias e temporais imensos, não suportavam. A localidade era invadida pela água. E as pessoas, muitas às vezes, ficavam até desabrigadas temporariamente. E com a baixa da maré, a baixa do volume pluvial, as pessoas retornavam. Então essa foi a base do Parque Proletário, que hoje existe uma população imensa que, inclusive, chegou até a margem do rio, que foi toda ocupada aquela região, que no passado era conhecido como a Maloca de Vigário Geral e passou a ser conhecido como o Parque Proletário de Vigário Geral.
O Parque Proletário surgiu no final dos anos 40 e o Jardim América surgiu no meado dos anos 50. Sendo que o Parque Proletário ocupou a parte dos manguezais in natura. O Jardim América foi uma ocupação planejada. Planejada, inclusive, coincidiu com a fundação de Brasília. Foi um bairro modelo, espelhado nas obras arquitetônicas de Brasília. O Jardim América, como eu já tenho comentado sempre, surgiu em 1956. Então, tudo era pântano e houve uma terraplanagem. A parte mais elevada foi demolida para aterrar todo o pântano, formando ali uma planície. Eu me lembro ali onde é hoje a República do Líbano, era um grande pântano mesmo, mano. Ali era tudo água, muito mato, e a gente brincava pegando girinos, né? Sapinhã. Então a gente trabalhava muito com coisas que vinham desse universo. Brincava, não era tipo trabalhar, a gente brincava com esse mundo todo. Eram brincadeiras que envolviam 2, 3 quarteirões de espaço. De ser uma loja espacial muito interessante. Porque era uma loja espacial de poucas caras, uma lógica urbana aberta, de ruas abertas. Ainda, eu me lembro que anos, uns 10 anos depois que eu cheguei aqui, menos, eu acho que uns 7, 8 anos depois que eu cheguei aqui, começa o processo de urbanização que se inicia a partir do asfalto. É uma infância marcada também por jogos infantis da época. É um negócio fabuloso, aquilo não existe, mas aquilo era um negócio que mobilizava, como eu falei, era uma loja espacial muito aberta, de bairro, de barro, de ruas sem asfalto, uma lógica de quarteirão, você brincava pique-esconde no quarteirão, polícia e bandido era no máximo, você amava um pedaço de pau, era a tua arma, você jogava aquilo num quarteirão inteiro, né? Pulando dentro das casas, sabia quais casas que a gente podia, os muros que podia pular, todas as a loja espacial, sem problema nenhum, nunca teve problema. Mas tinha os outros jogos, por exemplo, bola de gude, todo mundo sabe, peão, mas tinha um negócio chamado malha, você achatava uma lata e jogava aquilo, e todo o papel de cigarro, dependendo do preço do cigarro, da dificuldade de achar o cigarro, aquele papel tinha mais valor. Rapaz, a gente saía aqui pro Jardim América, vigário geral, catando tudo quanto é o cigarro. Cigarro no inferno. E aí jogava malha com gente que você nunca viu na tua vida. E era bom naquele jogar. Né? De jogar a bola de gude, porque ele é maluco, né? Ele é maluco, era vizinho meu ali. Não sei se você pode editar isso, mas vizinho nós jogava. Às vezes ele pergunta o que que fez o Elias maluco ser o que ele é e o que que me fez ser hoje o que eu sou. Né? Eu sou professor de uma universidade pública, da Rural, sou pró-reitor de extensão hoje. Qual é a diferença entre nós se nós estávamos no mesmo espaço? Eu acho que qualquer pessoa, eu sempre falo no debate que eu falo, qualquer pessoa de vigário geral, qualquer garoto como eu, acho que poderia chegar a qualquer nível de conhecimento, de estudo, de competência, qualquer um de nós. Como eu cheguei, talvez eu seja um no meio de 1 milhão, não sei. Mas eu tive as possibilidades que me foram dadas, né? As pessoas, eu consegui de alguma forma essa minha ida para a igreja, a volta, a minha relação com o mundo acabou me possibilitando essas possibilidades. Outras pessoas aqui em vigário geral, acho que jamais tiveram essa possibilidade. Nunca alcançaram esse arranjo de possibilidade. E o tráfico, a droga, o crime, esses que morreram, muitos morreram antes, que eu falei, amigos, morrem numa fase que não era o tráfico de drogas, era uma fase de pequenos roubos, né? Há um controle estúpido. As ações hoje que vêm, políticas, vêm para
criar uma lógica de clientela nesses espaços urbanos depauperados, arrebentados. Então, qualquer postozinho de saúde, qualquer escola, qualquer melhor história, qualquer asfaltozinho, qualquer coisa, mesmo que seja de fachada, você tem um impacto hoje social muito grande na população, que não tem acesso a essas coisas. Ao longo de décadas isso foi montado dessa forma. Então, essa clientela controlada agora militarmente pelo tráfico e pelas milícias é uma massa eleitoral, é uma massa política de manobra, é toda uma justificativa para a própria execução sumária, para a lógica de controle desse espaço que é o Rio de Janeiro, que é uma massa concentrada aqui nessas regiões, sem acesso à informação. Hoje, os professores de escolas públicas, essa escola que nós estudamos, da Herbert Moser, da Bronx, esses professores não conseguem sequer lidar com esse mundo. O tráfico, a pobreza, a miséria, a violência constitui uma nova sociabilidade para esses jovens. Somos todos nós brasileiros que trabalhamos e pagamos impostos. E são altos, e são caros. Existem algumas escolas. Cheguei aqui no ano que a Herbert Moser estava sendo inaugurada. Aí peguei uns meses estudando na Presidente Bronx. E a minha turma, que era uma turma de final de série, automaticamente foi transferida para aquela escola novinha, né, que era a Herbert Moser. Percebi algumas coisas boas no bairro, por exemplo. As ruas não tinham calçamento, mas era um bairro bastante arborizado. Tinha uma coisa muito boa aqui, né, era a rua, né, colega de rua que morava na mesma rua. Então eu cresci brincando na rua, meus irmãos cresceram brincando na rua, jogando bola. Acho que era uma característica boa. E uma outra coisa que hoje me chama muita atenção, até enquanto educadora, historiadora, moradora, foi o crescimento das favelas. Foi a favelização que aconteceu na periferia de Rio de Janeiro. Eu não considero, nunca considerei a vila, né, a Vila Esperança, como comunidade carente ou favela. Mas quando eu vim morar aqui, se você perguntasse a qualquer pessoa ou se informasse, existia a favela do Dique e a Vila Esperança. E o que a gente vê hoje em dia, né, até pela própria condição social, por toda a caminhada, um crescimento enorme. Na verdade, nós somos parecidos com a Tijuca. Nós estamos assim no meio, arrebanhados, fizeram um cinturão de favelas ao nosso redor. Qual a origem da favela? A primeira favela que a gente tem notícia aqui no Rio é a que se instalou no Morro da Providência. Foram soldados que foram combater com a promessa, né, do então presidente de que na volta teriam moradia, trabalho. Eles foram, combateram, né, acabaram com Canudos e na volta, com toda a promessa, né, de político, entre aspas, às vezes se torna em vão, eles chegaram aqui, não tiveram onde morar e não tinham trabalho. Então, o que restou aos soldados e suas famílias? Ocuparam o espaço do morro, ali da central, Morro da Providência, que já havia sido antes povoado pelos portugueses que foram expulsos dos cortiços, tá? Quando da urbanização da Presidente Vargas e do centro do Rio de Janeiro. Então, daí a origem favela, da palavra favela. Ela não tem nada de discriminatório. Acontece que, no início do surgimento das comunidades, você falar favela não era uma coisa agressiva, não era nada demais, mas com o passar do tempo, o termo ficou muito discriminado por causa da violência. Política paternalista não significa acompanhamento educacional. Então, o que você vê hoje em dia, além de eles já chegarem na escola, tá? Toda a revolta que tem, do que vem e do que vivem onde mora, na grande maioria, eles são incentivados a ir para a escola não para crescer enquanto cidadão,
não para desenvolver conhecimento, e sim porque se você não for para a escola, eu perco minha bolsa família. O que, que a gente conseguiu também é mapear ao longo do tempo. O caminho para você prender um jovem adolescente é o esporte e a cultura. Ah, você pode dar atenção com 60 minutos de aula sempre, se eu tiver 20 alunos, sim. Só que eu tenho quase 50. Porque, de repente, se aquele meu aluno, ele tem uma carência familiar, se dentro do nosso bairro a gente desenvolve trabalhos de comunidade, tanto culturais, esportivos, religiosos, independente de qualquer religião, e você possa atrair esse adolescente, esse jovem, ele consegue ter um suporte melhor para enfrentar os problemas. E Vigário Geral contribuiu nessa produção açucareira onde existiu o engenho do Vigário Geral, que pertencia à freguesia do Irajá, onde em 1643 se construiu a igreja Nossa Senhora da Apresentação, que era a sede da freguesia do Irajá. E as terras que hoje está localizado Vigário Geral, Jardim América, não, eram as terras mais próximas da freguesia. E por ser mais próximo, ter o engenho mais próximo, dava-se o nome de Área de Vigário Geral. E o caminho era a estrada, hoje Estrada Vigário Geral, Estrada do Vigário Geral, que era apenas uma trilha que seguia até o rio Miriti para que desse acesso à Baía de Guanabara e chegasse até o centro da cidade. Mais tarde, a fazenda onde estava localizado o engenho do Vigário Geral veio pertencer a Bulhões de Marcial. Os Bulhões tiveram a fazenda até 1910. Em 1910 ele loteou, que surgiu o bairro de Vigário Geral. Sei que um dia foi tão diferente, e o sonho que eu tenho com a gente, na esperança de um amor. E a alegria de reencontrar outra vez aquela deusa que sempre amei, com encanto e paixão. Eu cheguei em Vigário Geral, eu tinha mais ou menos uns 9, meio, 10 anos de idade, entendeu? Fui morar na rua Correia Dias, entendeu? Então ali onde é que tem aquele centro comercial não existia. Ele era uma espécie de um pântano, o pessoal ia caçar rã ali e tal, da criançada todinha, aquela brincadeira todinha. Aquela padaria d'alma já existia ali na Correia Dias, naquela esquina. E do outro lado que tem aquela casa que está meio abandonada, aquele ali era um armazém quitanda. E ali, no fim de semana, uma vez por mês, vinha o Vitor Barcelar, que era de uma rádio, lá, do outro rádio, vinha fazer uma promoção, transmitir o programa dali, entendeu? Aí, numa das vezes que ele veio ali, ele resolveu fazer um concurso para as crianças e tal. Quem cantasse melhor ganhava um cacho de banana. Então eu fui lá e cantei uma música, né? E tal, velho. Uma carícia do beijo que ficou no desenho, música gravada com o Francisco Alves. Aí tinha um circo lá, entendeu? Estava lá dentro, que queria vir para Vigário Geral.
eles tinham aterrado ali, aterrado, tal, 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 tal. Então o Circo América, Circo Teatro, o Palhaço Pororoca. Aí o Pororoca resolveu, olha só como é a coisa, fazer um teste para escolher um palhaço, que ele estava envelhecido e tal, tinha que ganhar um palhaço novo. Aí a garotada toda se inscreveram, né? E eu também me inscrevi lá e tal, lá se inscreve, tá? Me inscrevi também. Aí no fim, aí fizemos lá os testes e tal, mas quando chegou no domingo, depois de matinê, vai dizer quem foi que ganhou o concurso. Eu ganhei o concurso. Aí passei um ano estudando com ele, né? Como é que entra em cena, como é que eu frequento o público. Foi que eu peguei a minha cancha de público, foi essa, entendeu? Agora, a Vila Geral tinha uma coisa maravilhosa. Tinha uma escola de samba chamada Estrela de Ouro, né? Essa escola de samba, para você entender que ela era tão boa, que a desfila que tempo era na Praça 11, com corda. E o Estrela de Ouro ganhou o carnaval, né? O carnaval aquele ano, acho que foi de 59, né? Ganhou o carnaval. Aí, quando foi na terça-feira de carnaval, aí vieram as grandes escolas, vieram desfilar aqui em Vigário, né? Porque o comércio fazia ali, enfeitava, onde tem aquele coreto, e armava para desfilar ali, ficava todo mundo ali, a festa de carnaval que era muito boa, era melhor do que na Penha, na Penha tinha e aqui tinha, mas desfilava isso tudo aqui. E desfilava uma escola todo ano aqui, chama-se Cartolinha de Caxias, que hoje Cartolinha de Caxias é a grande escola de samba, né? Acadêmico do Grande Rio. Ali começou a coisa. Aí depois de tal, tinha o Sidoca, tocava violão, então ia tocar muito ali. Aí a família dos Castaroli resolveram abrir um cineminha, 16 milímetros e tal. Aí eu fui trabalhar lá de ajudante e tal, de pedreiro, para ajudar, alguma coisa. Aí quando o filme ficou pronto, eu queria ver o filme, como é que trabalhava no filme, eu não sabia. Então eu gostava de ver o filme todo dia. Aí eu virei faxineiro do cinema. Aí numa dessas coisas, tinha que buscar o filme lá embaixo, no Rio, né, para a Sociedade Distribuidora. Né, Warner Brothers, aquela coisa, o Beto Goldmeier, tinha lá para levar um filme, trazer o outro e tal. E aí a gente ia de manhã, eu ia de manhã levar o filme, aí encontrava aqueles outros carregadores também de filme de outro cineminha também, longe. Aí ficava um contando pro outro como é que é o filme que vi, não sei, aquela coisa toda, tal, tal, tal. E nessas indas e vindas lá, entendeu? Passou um rapaz, né, que eu não me lembro agora o nome dele, que tava pegando figuração para fazer o filme do... que era Mataram o Correr. Entendeu? Fazer tal, cowboy. Aí viu contando um filme de cowboy ali, não, como assim chegou e foi, papai, deu um tiro e caiu lá, então e foi, e caiu e tal, né? Aí falou, peraí, vem cá, você tem vontade de cenar? Eu tenho, mas você já é, você tá fazendo uma cena toda aí? Vamos fazer o seguinte, me traz uma fotografia 3x4 e você fazer uma figuração, disse, mas eu quero, então você é fã de quê? Eu falei, no Brasil, qual é o seu ator do Brasil que você mais gosta? Grande Otelo, um gênio e tal. E eu falei, não, então tu vai ver o que vai acontecer contigo, entendeu? Aí, pão. Aí dei a fichinha a ele e continuei. Ele chamou, aí eu fui fazer essa figuração. Lá eu conheci os dois monstros, né? Oscarito e Grande Otelo. Aí lá os caras me chamaram para fazer a figuração, um ano depois, do filme que estava estreando um diretor novo, Nelson Pereira, que era Rio 40 Graus. Aí quando foi dois anos depois, quando ele rodou Rio Zona Norte, um filme mais sério, de favela, no compositor, entendeu? Eu fui fazer o Ferroviário. O senhor quer para Erlei? Quer tomar um vizinho? Uma cachaça melhor, não é? Obrigado, eu não bebo. O senhor está escondendo em sua casa um bandido muito sem vergonha. Um fascino, procurado pela polícia de todo o Brasil. Meu terreiro não é esconderijo. As portas estão abertas para o senhor também. Acabou o teatro de revista, né? Fiquei desempregado. Aí o Hélio Paiva, que era o teatro municipal, me conheci. Tem concurso lá, então, tal, tal. Aí eu fiz o concurso pro teatro municipal. Né, passei e fui nomeado pelo Negrão de Lima, meu governador. E cumpri 35 anos de trabalho cantando ópera, entendeu? Então me afastou um pouco do caminho que eu queria, que era cantar músicas mais populares, dava para o povo, né? E nos intervalos eu filmava, né? Porque eu sou uma pessoa sozinha, né? Tenho parentes mais longe, sou filho único. E justamente esses amigos... Emoção, agora tu não conta. Puxou o assunto, tá aí brabo. Vai, vamos lá. Então, como tudo isso que eu fiz começou em Vila Geral, cria um círculo de amizade muito grande das pessoas. Então, para encerrar, eu considero as pessoas de Vila Geral minha família. Entendeu? Então eu não consigo ficar longe deles.
essa coisa, o pessoal que fala com a gente, que ri com a gente e tal, essa coisa toda assim, né? Então isso aqui ficou sendo o meu habitat, né? Aquele negócio, né? Se você tira o índio do habitat, quer dizer, ele pode viver cá, mas ele vai ter que dizer que todos desequilibrados, não é, Juruna? Tirou de lá o cacique, perdendo um deputado, acabou o Juruna, não pode. Ele tem que viver na podia ser, entendeu? Mas aí acaba lá na tribo, entendeu? Então é, geralmente é um pedacinho, um troco de rua, mora numa rua, outra rua, muda pra outra rua. Agora mesmo eu morei 2 anos em Caxias. A soldada apertou, pra onde eu voltei? Pra Vigário Geral, entendeu? Que no mundo não haja mais guerra, e assim a violência se encerra. Haja paz e união, pra que todos sintam o amor no coração. O que a gente está fazendo é o esporte de inclusão. O nosso projeto trabalha com a inclusão do portador. Como não tem muitos portadores ainda no projeto de cadeira de roda, a gente joga com os meninos também, que não deixa de ser uma inclusão também. A ideia surgiu há 2 anos por uma briga com por uma escola adaptada, que não tinha nenhuma escola de quinta ou oitava série no bairro que atendesse o portador de cadeira de rodas, principalmente, porque as escolas de quinta ou oitava têm escada, são segundo nível. Eu acho que, não só no nosso bairro, mas eu acho que na sociedade, de uma forma geral, falta consciência de inclusão. De você tentar criar formas de tirar os excluídos da exclusão e trazê-los para a sociedade. Bom, eu acho que a violência, ela está aí, né? Não só no Jardim América, mas em todo lugar. Agora, as pessoas só veem também a violência, elas esquecem do lado bom do Jardim América e do lado bom de outras regiões também. Eu acho que criou-se uma cultura de medo e às vezes as coisas são muito fantasiadas. Muitas vezes a realidade não é o que se fala. O Carlos Lacerda, ele tinha um projeto habitacional, começando pela Cidade de Deus, Vila Kennedy, Vila Aliança e a Vila Esperança. Mas a Vila Esperança, ela não foi projetada como favela. Ela foi projetada como um conjunto residencial para a população de baixa renda. E ela está no limite de Vigário Geral. Que Vigário Geral, o bairro, a base do bairro de Vigário Geral, do primeiro loteamento, ele chegava até a Marechal Antônio de Souza. Porque Mendes era um funcionário da prefeitura que foi incumbido em traçar as ruas do loteamento de Vigário Geral. Então deu seu nome, a Rua Forque Mendes, a esse trabalhador. Sendo que hoje existe a comunidade que é conhecida como a Comunidade Forque Mendes. O dique era conhecido porque
havia, em paralelo ao rio Miriti e o rio Pavuna, as três bocas, como se fala, falava na época, havia uma, tipo, um meio de represa, que era segurança para a fazenda dos Bulhões, contra a invasão da cheia, pelas cheias. Quando havia as enchentes, a água era retida pela represa e depois retornava através de bombas para o rio Miriti, que serpenteava para a Baía de Guanabara. Com o aumento da população, tanto em Vigário Geral quanto no Jardim América, essa área, que também ficou ociosa porque era ameaçada pelas enchentes, não entrou no loteamento, então passou a ser usada como ocupação. Quando o navio negreiro transportava negros africanos para o rincão brasileiro, iludidos com quinquilharia, os negros não sabiam ser apenas sedução, para serem armazenados e vendidos como escravo na mais cruel traição. Formavam irmandade em grande união, daí nasce o festejo que alimentava o desejo da libertação. Era grande o suplício, pagavam com sacrifício a insubordinação. E de repente, uma lei surgiu, que os filhos dos escravos não seriam mais escravos no Brasil. Eu cheguei aqui, bem poucas casas tinha aqui na isso aqui tudo, a Fernandes da Cunha, ali tudo morro, carro nem passava. Tinha a Fazenda da Palha, é que onde a gente comprava leite tirado na hora. A gente ia comprar um litro, dois litros, aí a gente esperava tirar na vaca, era mal barato. A vida aqui era boa, era a vida do respeito, tá entendendo? Todo mundo respeitava um outro. E nesse bar aqui a rapaziada sempre foi muito unida. Eu comecei no samba aqui em Vigário. Comecei numa escola de samba que teve aqui, que se chamava Estrela de Ouro. Fui diretor desses blocos todinhos, Carinhoso, Grigorão, Xodó das Meninas, Mocidade Unida do Jardim América. Aí depois de Estrela de Ouro fui pro Aprendiz de Luca. Depois do Aprendiz de Luca, saí e fui pro Nido da Capela. Da Capela, saí também na Imperatriz, fui campeão de enredo lá na Imperatriz. Fui campeão de enredo também na Rocinha. Fui campeão de enredo em São Paulo. Por onde eu passei, eu fui campeão. Antigamente, o samba era histórico. A gente cantava a história do Brasil. E não tinha refrão. Agora, os temas de agora, tudo é refrão. Muitas escolas de samba desfilaram aqui. Mangueira, Portela, Salgueiro. As maiores escolas de samba desfilavam no Vigário, mas depois aí acabou, né? Agora o Vigário tá morto. Morreu o Vigário. Não é só o Vigário, né? Muitos lugares também. Acabou. Lucas também tinha um bom carnaval. Carnaval bonito, acabou. Carnaval de Lucas, acabou de Vigário. Jardim América mesmo estava com um bom carnaval, também acabou. Justamente por causa da violência. O nosso cavaquinho era muito meu amigo. Fizemos muito show juntos. E o nosso cavaquinho não saía da minha casa, a gente se dava muito, entendeu? Ele veio pra cá porque ele tinha ganho uma casa aí na vila, né? Aí nas épocas veio ele ganhou uma casa e o Zequete também ganhou outra. Mas aí o Zequete não quis ficar com a casa, não ficou. Aí morou aqui na vila, depois ele foi pro Jardim, foi lá para o Jardim América. Vendeu aqui e foi pra lá, pro Jardim América. Já morreu já no Jardim América. Porque quando ele morreu, eu estava saindo também para o hospital, o senhor Nelson morreu. Quando eu voltei
do hospital na parte da tarde. Cheguei no portão, às vezes, madrugada, estão cantando a tua música, uma música que eu tinha feito para o Anelson mesmo, mas num bloco que a gente tinha aí, a Mocidade Unida do Jardim América. Aí disse assim, vem correr, bota ver na televisão a tua música cantando. Quando cheguei era a minha música que ele estava sendo enterrado, que ele foi enterrado com a música que eu fiz para ele. Mas na música eu tive um problema, eu tive 5 derrames. Aí fiquei de valhar. O Jardim América era manga. Eu abanhei muito peixe dentro do Jardim América. Muito peixe, caraca, traíra, muito peixe que eu apanhei. A felicidade é como um passarinho, sem ninho, pousa em qualquer lugar. Eu, triste sozinho, vivo à procura de alguém que me faça sorrir, que me faça cantar. A felicidade é como um passarinho, sem ninho, pousa em qualquer lugar. Eu, triste sozinho, vivo à procura de alguém que me faça sorrir, que me faça cantar. Só assim eu serei diferente, vou mudar o meu modo de ser. Vou sair pela rua cantando com prazer. Eu só quero alegria no meu coração, não quero tristeza nem desilusão. Eu só quero encontrar a felicidade, mas não vou procurar. Eu só quero alegria no meu coração, não quero tristeza nem desilusão. Eu só quero encontrar a felicidade, mas não vou procurar. Então, a segregação espacial hoje ela é cada vez mais forte e mais vínculo. Quanto mais segregado, mais se perpetua essa lógica de execução sumária, mais eles estão na mão da clientela de alguns políticos que vão comprá-los muito mais facilmente. Muito mais nós, que não estamos nessas áreas segregadas, vamos nos sentir refém, com medo, e queremos distância e não queremos mais diálogo com essa população. Então, vigário geral hoje vive isso, vive esse drama, esse isolamento, essa segregação. É uma parte do Rio de Janeiro que deve ser lembrada, que quando se fala no Rio de Janeiro, só mostram só a parte mais elitizada. E os subúrbios do Rio de Janeiro é esquecido. A história pouco fala dos subúrbios do Rio de Janeiro. A Zona Sul hoje defende tranquilamente, a Zona Sul está defendendo as chacinas todas que acontecem aqui, na Coreia, no Alemão, vigário geral, toda a política de execução sumária de pobres, favelados, negros, do subúrbio, isso é tranquilo para a Zona Sul, isso não tem problema. Estou generalizando, claro que tem pessoas da Zona Sul que percebem isso. Mas uma grande massa, tanto da Zona Sul como da própria Baixada, da periferia, que defende a lógica do extermínio, né? Que tem que limpar mesmo, que não percebe que por trás de toda essa lógica do extermínio está uma outra lógica de dominação política muito mais poderosa. Muitas vezes você tem uma lógica de cultura, que é uma cultura que te arranca do espaço, te leva para um mundo de conexões urbanas fantásticas, e agora você é um garoto que tem acesso ao mundo a partir da sua cultura, mas o resto dos 30, 40 mil jovens e crianças que estão naquele bairro não tem nada. O meu aluno, que mora no bairro de Jardim América, ele se sente assim, penalizado, porque ele acha que não tem diversão, não existem lugares que ele possa frequentar para ter um lazer correto. Então, o meu aluno do bairro reclama muito disso. Um demônio e um anjo junto, as duas coisas, me permite ser humano, ser suficientemente humano para olhar para esse garoto que hoje vai lá, quase me matou lá, dois garotos saíram para roubar carro lá, naquele viaduto ali, entre Vigário Geral e ali pela Kennedy, entre Boulevard Marcial e Kennedy, né? Aquele trânsito ali, naquele trecho ali. Os caras saíram para me matar ali, foram para roubar, eu escapei. Passei, segundos, passei e os caras pegaram o carro atrás de mim. Os caras do carro deu depois no jornal, foram assassinados. Foi decidido eu. Agora, eu vou querer agora matar esses jovens de Vigário Geral, achar que tem que matar? Nunca, nunca. Esse jovem ali podia ser eu hoje, em qualquer universidade, ter competência, ter capacidade, estar escrevendo história, estar filmando como você está me filmando hoje, montando esse documentário. Esse jovem pode fazer isso, cara. Eu tive o interesse de conhecer
a terra de Carlos Drummond de Andrade, que ele escreveu o Itabiritano, e até hoje é discutido até nas universidades. Eu fui a Itabira conhecer Itabira, tudo aquilo que Drummond expõe no seu livro, enaltecendo a sua cidade. Eu fiz Roberto Carlos enaltecendo Cachoeiro de Itapemirim. Ataúfo Alves enaltecia Miraí. Por que não enaltecer Vigário Geral e adjacências? Era tudo devassado, né? A gente via lá onde é o São Cristóvão agora, nós víamos, quando meu marido saía para trabalhar, nós víamos ele ir e fazer aquele contorno e chegar e pegar a Avenida Brasil para ir trabalhar, né? A gente, para ir lá para dentro, a gente ia por dentro dos terrenos, não ia nem pelas ruas, ia por dentro dos terrenos. Atravessava os terrenos e a gente ia lá dentro, que tinha a farmácia do seu Wilson, né? Que foi a primeira farmácia que teve aqui. Para a igreja também, depois, que foi em 61 a igreja, né? Nós íamos também por dentro dos terrenos, e tinha as ruas, mas a gente ia, porque era tudo aberto, não tinha quase casa, né? Depois que foi povoando, ficou essa cidade que está agora, o Jardim América, né? A gente, para ir para Penha, a gente tinha que ir para a Praça 2 para pegar o 906. E até para Lucas, pela Avenida, saía por daqui, pegava a Avenida Brasil e ia para lá fazer compra. E a água também não tinha. Nós tínhamos um hidrante que está aí até hoje, que é ali que a gente pegava água. Mas aí, quando os bombeiros descobriu que tinha um vizinho que tinha uma chave e abria para a gente pegar água, aí veio e lacrou. E até hoje é lacrado. Uns 3 a 4 anos depois, foi que puseram luz na rua, que não tinha. O médico também era em vigário, que era o doutor Sirene. Não tinha médico aqui dentro. Agora não, agora está maravilha, né? Todo lugar que você se vira tem uma clínica. E antigamente não tinha, era tudo muito difícil. Como meu marido dizia, quando começou a aparecer os problemas de violência, ele dizia, olha, vocês não podem ficar no portão. Vai chegar um tempo que vocês não vão poder estar nem sentada. E acontece. Antigamente a gente sentava aí na calçada com os vizinhos para conversar. Hoje em dia não. A gente vive enclausurado. Cheguei aqui no bairro em 1983, no dia 5 de junho, e eu vim para cá até, como eu tinha um ano apenas de padre, ou menos de um ano, tinha 8 meses de padre, o seu cardeal Dom Eugênio achou por bem que eu viesse para cá, porque era uma comunidade muito tranquila. Essa comunidade tranquila era, no meu entender, era apenas uma aparência, né? Porque, no fundo, a periferia do bairro começou a crescer, começou a aumentar. Isto é, quando eu cheguei aqui só tinha a favela do Dique.
No ano seguinte, aparece FICAP, depois Renascer, Beira Rio, hoje Terra Encantada, tudo isso nesses últimos 20 anos. Significa que o bairro, ele cresceu e também empobreceu. O bairro não pode crescer somente em população. Ele tem que crescer naquilo que diz respeito à educação. Isto é, as escolas do bairro aumentaram nesses últimos 20 anos. Foi construído somente no bairro o Brizolão, que completou no ano passado 20 anos. Nós tínhamos aqui outras indústrias beirando a Dutra, que fecharam também suas portas. Aonde a população vai trabalhar? Vai trabalhar no centro da cidade, quando nós sabemos que gastamos 20% do salário praticamente em transporte. Da mesma forma, aquilo que diz respeito à saúde pública. O bairro precisava de um posto médico. Esse posto médico surgiu com muito esforço também da igreja, da associação de moradores. Surgiu um pequeno posto médico há 20 anos atrás. E o posto teve que crescer, mas até hoje a construção ainda não foi finalizada, não está de acordo com aquilo que tinha sido planejado, daquilo que foi o projeto inicial, de ser mais do que um posto médico, mas ser sim uma policlínica. Se não há um investimento na pessoa, não adianta muitas vezes você investir no bairro. O que é o investimento do bairro? Você pode construir boas ruas, ruas bem pavimentadas, mas se esse bairro não gera recursos para os próprios moradores, se não tem um comércio bom, se não tem indústrias boas de peso aqui, as pessoas são obrigadas a fazer deste bairro um bairro dormitório. Por outro lado, o empobrecimento do bairro gera a violência, gera situações de conflitos. E isto faz parte de uma sociedade injusta, uma sociedade que não sabe distribuir a sua renda. Então, eu vejo pela própria experiência da igreja. A igreja, ela tem livre acesso dentro das favelas. E eu posso dizer que, apesar de todos os problemas de violência, nós não somos incomodados por essas pessoas que praticam a violência. Nossas portas não têm grades, nós não temos grandes sistemas de segurança, mas as pessoas sabem respeitar. Por quê? Porque nós temos cursos de alfabetização, cursos profissionalizantes. Tudo é feito aqui de uma forma gratuita, mas com a participação dessas pessoas mais pobres. O meu professor de sociologia da religião, ele sempre, há 30 anos atrás, ele dizia isso, que enquanto o asfalto não assumir a periferia, ou não assumir a favela como um povo irmão, nós vamos viver esses conflitos de classe.
coração. Um coreto na pracinha, lá no alto a igrejinha, cresce uma população. Cresce uma população.